A gente também quis ouvir o prefeito de Indaial, André Moser, mas no dia da nossa gravação ele estava em viagem. Ele gravou um vídeo falando mais desse reconhecimento internacional na área esportiva e falou também sobre o trabalho que vem sendo realizado na Praça do Cidadão. Vamos conferir. Indaial é uma cidade que se destaca no Vale do Itajaí, em Santa Catarina e no Brasil, gozando de excelentes índices de desenvolvimento humano. No ano de 2022, nós recebemos um importante reconhecimento do Parlamento Europeu, sendo conhecida como a cidade sul-americana do desporto, fruto de todo um trabalho que estamos desenvolvendo no esporte das nossas crianças e dos nossos jovens. Através do programa Sementes, oportunizamos a milhares de crianças, milhares de jovens, a iniciação esportiva nas mais diversas modalidades, entendendo que o esporte, aliado à educação, é importante na formação das nossas crianças. Também, através da Praça do Cidadão, nós tivemos a oportunidade de agilizar a abertura de empresas e a busca de novos empreendimentos aqui para a nossa cidade, sendo reconhecido como prefeito empreendedor de Santa Catarina na modalidade Praça do Empreendedor. Todo esse trabalho nós estamos desenvolvendo para modernizar a nossa cidade, além de modernizar, garantir a qualidade de vida a todo cidadão indaialense.